gente. A gente tá aqui para mais uma eletiva do Talk Show Inbox. Hoje nós vamos receber o Paulinho Coruja. Ele é vocalista da banda Diabo Verde e radialista na Rádio Cidade. A gente vai conversar com ele sobre a rádio, como foi o ingresso dele na rádio, como está sendo essa experiência para ele, ao mesmo tempo com a banda, como é essa rotina de família, banda, rádio, botando em prática as coisas que a gente aprende em sala de aula, né? E está sendo bem interessante porque na prática a gente aprende coisas que às vezes na teoria a gente não pega. Então, o grupo se interessou bastante e está se empenhando bastante. Bom, fazer o programa é uma experiência boa e desesperadora ao mesmo tempo. A gente espera para que tudo dê certo, né? Sempre chega na hora, tem aquele momento de tensão a mais, mas o resultado final é sempre muito gratificante. A experiência de fazer uma coisa diferente, sair um pouco do âmbito de sala de aula e aplicar as coisas que a gente aprende lá, aqui num programa valendo. Eu sou diretor e sou o editor dos vídeos também. A minha função aqui é basicamente escrever o roteiro, elaborar algumas perguntas. O Paulinho, ele é um contato que eu já tinha, aí me deu a vontade e curiosidade de perguntar se ele poderia vir e dar uma entrevista, ele aceitou de primeira. Eu amei estar na produção. Esse programa está me levando para onde eu quero ir. Trabalhar atrás das câmeras é exatamente o que eu gosto de fazer. Faço a matéria Talk Show do professor Rogério. Foi ótimo porque a gente aprendeu com outros colegas como se faz um talk show, né? E é bom que a gente aprende pra gente também. A gente pega como se fosse uma dica ou algo do tipo. Então isso ajudou bastante. Veio ótimos personagens, gente da TV, da rádio, de diversas áreas. E ficou muito interessante. Sim, dependia do rosto e do formato do olho, tudo isso. Influencia na maquiagem. É Isabel Pereira Makeup, página no Facebook. E lá tem meu celular, tem WhatsApp, tudo. Professora, eu queria só deixar registrado aqui que se essa água cair, a culpa não é minha. Ó, professor, é maravilhoso, entendeu? Dá trabalho, estressa, a gente fica nervoso, mas vale a pena. Depois o resultado fica legal, fica todo mundo feliz e tira 10. E isso é muito bom. O convidado de hoje é o Paulinho Coruja. E a gente vai conversar um pouco aqui com ele para saber um pouco da história dele, do trabalho dele, como é que é. É legal trabalhar na faculdade quando tem alunos empenhados, como no caso de hoje, no Inbox, enfim. Quando os alunos estão empenhados, é bom trabalhar. Quando os alunos não estão empenhados, é complicado, porque não te dá muito ânimo para trabalhar. Mas quando tem alunos que vêm cedo, arrumam um cenário, enfim, vêm entrevistado, isso é bem legal. Isso te dá um retorno muito bacana. Aí quando o pessoal olhou, falou assim, cara, isso vai dar problema, porque tabaco, olha o que o nego vai pensar. E eu na hora falei, melhor mesmo. Então fica só bacachu, tal, e todo mundo curtiu, tal, e começou, assim, na verdade, a gente entrou agora na segunda semana, sabe, e tá bem maneiro, assim, a gente tá se divertindo. E quais outros programas, assim, que você já fez, além desses que você faz hoje, quais outros programas que você já fez ou ajudou na criação dentro da Rádio Cidade? Quero voltar pra Hora dos Perdidos, que era a minha paixão mesmo, continua sendo, e tem um programa de bandas novas também, porque eu sempre trabalhei com banda nova. O meu primeiro programa de rádio, o qual eu apresentei lá em 96, era já sobre banda nova. A gente já dava espaço para a banda independente. Em Rise Against, o projeto Diabo Verde surgiu em 2010 e vem se fortalecendo no cenário do rock independente carioca. Cara, eu e o Felipe, que é o guitar, a gente é amigo há 22 anos já. E aí durante 10 anos a gente teve uma banda, a primeira banda que a gente teve junto foi em 94. A gente era muito moleque ainda e fomos tocando e tal. E a última banda que a gente teve durou 10 anos. E aí quando acabou, a gente estava numa reunião lá com os outros integrantes na Ilha do Governador. Aí bati o pé e falou, beleza, ninguém quer mais, então beleza, acabou e tal, vamos embora, vamos nessa. Entrei no carro e tava comigo de carona. Eu falei, olha só, se tu não quiser mais tocar, eu compreendo, respeito, mas eu vou montar outra banda, se tu tiver afim.
E aí, Paulinho, a minha pergunta é, se você tivesse a oportunidade de tocar com algum dos grandes astros do rock, quem seria? Valeu. Bad Religion. Assim, na lata? Sim, sim, Bad Religion. Mais nenhum? Cara, Biohazard, foi o trabalho que me influenciou pra caramba e eu conheci os caras dos Estados Unidos. E aí, Paulo, o que você acha de músicas como funk e sertanejo? Cara, na verdade o Rock in Rio é só uma marca, né? Nunca foi só rock, né? Então, assim, eu acabo até compreendendo, mas nunca teve funk, né, cara? Então, assim, sertanejo também não. Então, que pagode também não. Não tem ideia, não. E aí, Paulinho, boa tarde, boa noite, no caso. Queria saber como é que você tá vendo essa volta do Guns N' Roses. Ah, cara, olha só, é beleza, é legal, fui no show e tal. Mas o primeiro show do Guns N' Roses que eu fui foi no Rock in Rio 2 com a minha mãe, cara. Não consigo apagar aquela imagem porque a banda tava no auge, sacou? Aí é difícil. E aí, Paulinho, boa noite. Eu só queria saber o que você acha da turnê de encerramento do Black Sabbath. Pô, muito triste, eu chorei igual uma criança no show do Black Sabbath na Apoteose, cara. Então, ficou todo mundo olhando pra minha cara achando que eu tava passando mal, mas eu tava chorando mesmo, não tava bêbado não. Pô, foi triste, foi muito triste. Oi, Paulinho, eu queria saber se você já ouviu a rádio que substituiu a Rádio Cidade. Tchau. Essa monocultura que se instalou no Rio de Janeiro aqui é nociva pra todo mundo. Não só pra quem gosta de música, mas pro mercado também. E quem não se encaixa, como é que faz? Sabe? Eu hoje não me encaixo. E aí, como é que faz? Fico sem trabalhar, passa fome? Sabe? É complicado. É, porque assim, cara, é desesperador, principalmente pra quem faz programa com entrevista. Uhum. Como é esse formato aqui, que era o formato, por exemplo, que eu fazia na Rádio Globo lá com o Tino Júnior. Já cansou de acontecer de chegar, tipo, 10 minutos antes do programa começar, eu entrevistar, desmarcar, a gente tá com pauta tudo pronta, assim, e tem que correr, sabe? Então, não fiquem com raiva do professor de vocês quando ele cobra que tem que ter convidado. E aí, já marcou? Não, como é que é? Tá tudo em cima? É assim, vinha toda terça-feira, e aí, cadê o convidado? Não, tem que ser assim. Tem que ser assim. Eu tinha dois objetivos na vida. Assim, quando comecei a trabalhar em rádio. Primeiro era trabalhar na Rádio Cidade. E aí eu falava pra mim assim, aquela cabeça antiga, né? Eu falava assim, cara, quando eu ficar mais velho, aí eu tenho que trabalhar na Rádio Globo, né? Porque, pô, era que meus avós ouviam, passaram pros meus pais passaram pra mim e tal. E aí quando eu fui pra Rádio Globo, eu olhei e falei, cara, cheguei no teto. E agora? O que eu vou fazer? Aí foram 6 anos lá. Até que veio o convite pra Rádio Cidade. Quando eu fui pra Rádio Cidade, eu fui muito mal quando eu saí. E aí, tô lá hoje. Hoje, na verdade, eu sou o coordenador da rádio. Foi bem rápido, mas deu pra se divertir, deu pra aprender um pouco com você. Então, até a próxima. Esse foi